Olá, pessoas, como vão? Olha, estamos aqui hoje. Kill it with fire. Tradução seria matar isso com fogo. Sim, é um jogo para quem tem medo de aranhas. Tá, mais um jogo indie, tá? No caso, esse aqui eu tô jogando no serviço do Xbox. Mas primeiro, deixe seu like, se inscreve no canal. Obrigado a todos que estão aqui comigo. E vamos pro vídeo. Olha aí, estamos aqui. Primeiro contato, tá? Se eu não me engano, eu vi nos criadores lá esse carinha barbudo aí. Que isso? Que foi isso? Gatos, pegue o vaso. Inspecionar. Tem nada. Abra a gaveta. Ah! Que é isso? Sai daqui! Tá preula. A musiquinha de terror. Sai. Ah, é só pisar nela. Pode pisar nela. Pega a prancheta. Mate a aranha. Primogênitas, mate uma aranha. Pega o rastreador, tire o rastreador de aranhas do armário. Cara, pra que tudo isso, mano? É só. Bom. É só uma aranha. Tem mais uma aqui. Sai daí, aranha. Sai daí. Caraca, a aranha é forte. Cadê ela? Aranha? Vou pegar o rastreador de aranha, vai. Olha isso, eu tô achando que eu sou um profissional que mata aranhas. Vamos ver o rastreador de aranha. Ok, joga o livro nelas. Mate uma aranha com o livro. Cara corajoso. TV, velho. Ai! Caiu na minha cabeça. Deve ter aqui, ó. Você está aí? Tá aqui? Tá aqui. Essa merda, essa TV. Tem que matar com o livro.
Caramba, ele escapou. É isso, um presente? Ok. Eita porra, a aranha abriu a porta. Cadê? Não matou? Caramba, foi mais rápida. Cadê ela? Ei, matei com o livro. Spray de cabelo. Essa lixeira. Olha a casa. Pra matar algumas aranhas. É só comprar inseticida. Ah, tem um vaso. Moça. Tem aranha aqui? Deixa eu ver. Não. Caraca, mano. É tipo... Queima! Cadê ela? Tá pegando fogo, bicho! Acabou. E aí? Que isso? Tá pegando fogo. Pera aí, deixa eu ver como é que ele fica. Listerine quentinho. Dá pra tomar? Não, dá pra jogar. Pra inspecionar. Tá. Beleza. Tem mais aqui. Queime objetos. É bom que mata tudo. Olha lá. Ó, vou queimar todas as aranhas aqui, ó. Beleza? Espiando. Que beleza. O importante é que tô matando todas as aranhas, ó. As cortinas, eu não gosto delas. E o mais importante é que eu sou a prova de fogo. Sofá aqui, ó. Ok, eu acho que o meu serviço acabou. Olha aí, ficou tudo muito bom. Vamos ver quanto que eu cobro dessa pessoa. Eu acho que eu vou ter que cobrar uns, sei lá, 5 mil dólares pelo meu trabalho. Ih, aqui ficou tudo inteiro. Pronto. Ok, deixa eu ver. Inspeção pra ver se tem aranha. Sem aranha. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver se tem aranha. Não tem aranha. Vou ver. Aranha aqui. Deixa eu ver. Não tem aranha. Deixa eu ver esse vidro aqui. Cortina. Beleza. Nada de aranha. Deixa eu ver. Ai, eu tô ouvindo barulho, hein? Tem aranha aqui. Sai daí! Cadê? Pega lá! Cadê? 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 Essa é a última. Morra! Pronto. Agora acho que agora acabou, né? Então acabou a aranha aqui, gente. Oh, meu Deus do céu. Mano, acaba as aranhas desse lugar. Ah, aqui, ó. Aham. Caraca! Tem aranha aí? Tem aranha aí? Tem aranha aqui? Tem aranha aí? Tem aranha aí? Agora eu vou ver se tem aranha no lugar assim, ó. Tem aranha aí? Não. Tem aranha aí?
Ainda tem aranha aqui, mano? Ó, oh, encheu de novo. Ah! Ah! Eu vou embora daqui. Tá, já sei que eu falei. Vamos. Vamos embora desse lugar. Você tá maluco? É muita aranha, mano. Começa a vir um monte. Você pode jogar essa missão novamente a qualquer momento. Portas abertas. Objetivo concluído. Os equipamentos melhores. Pronto. Sai. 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 Fica aí essa casa. Você é louco? Para de virar aranha, mano. Tá maluco? Meu punho queimava a casa toda, mano. De cima a baixo. Então tá. Então eu sou... Ó, cria do mal, mate 10 aranhas. Então eu sou um profissional. As pessoas me contratam. Eu fui contratado, deixa eu ver qual é o serviço. Eu tenho que matar 10 aranhas e fazer outras coisas aqui também. Opa! Ok, temos aranha aí? Temos alguma coisa aqui. O que, que seria isso? Uma aranha branca? Queime, desgraça! Beleza, já começamos bem. Cara, tá viva ainda? Pô, não morre? Olha, eu posso andar no fogo, ó. Eu tinha uma aranha ali! As aranhas agora são brancas, cara. Você tá maluco, aranha branca? Se eu jogar lá fora, vou quebrar aqui e jogar essas coisas lá fora pra não me atrapalhar. Oh, pera aí. Pronto. Ah, tá bom. Tem aranha rindo da minha cara. Vamos ver se você acha graça disso. Foda-se. Vamos resolver as coisas assim, ó. Pronto. Banheiro do casal. Será que eu já vou aí, tá, casal? Pô, essa aranha sobreviveu a essa cremação aqui. Oh. É um bullying. O que é isso aqui? O que, que era isso aqui? Ok. Bonsai. Cachorro. Então vamos aqui. O que temos aqui? Nenhuma aranha. Algo correu. Que isso? Caraca. Chiclete? Sei lá que porra é essa. Achei munição? Cala a boca. I got a gun. Ok.
Suave. Aqui embaixo da geladeira, ó. Embaixo da cama. Tá bom. O que que temos aqui? Procure esqueletos. Ah! Oh. Meu amigo Double Barrel. O que que é aquilo? Uma aranha? Meu Deus do céu! Elas são rápidas! Venham! Vem aqui! Tem um negócio pra vocês. Ah, elas se escondem. Caraca, a aranha soltou. Mentira! Como esse tiro não acertou? Agora acertou. Tá de brincadeira, meu amigo. Cara, isso é muito bom. Beleza. Ok. O quarto tá... Ah, ainda tem aqui. O que que era? Ali é o banheiro? Ah, é a suíte. Nada aqui. Deixa eu ver. Ou... Oh. Faltam duas. Pra garantir, né, gente? Deixa aí queimando. Ok, os quartos estão beleza. O quarto ali tá beleza. Vamos ver isso aqui. Bom, apague o passado. Destrua o porta-retratos. Que porta-retratos? Esse aqui? Não, isso não é porta-retratos. Cadê? Queimei todas. Ah, delícia. Tá, deixa eu carregar meu trabucão. Oi. É um mundo dominado por aranha. Bom, aqui tá dizendo que não tem. E aqui? Opa! Ah, manda vermelha não, mano. O PC gamer do cara não tem mais aranha, pelo menos. Tá bom, aqui tá livre, sair. Sim, tudo pronto, pô. Já, tranquilo. Bom, pessoal, isso aqui foi Kill It With Fire. Jogo das aranhas maluca, matador de aranha, mata tudo.
de aranha, sem dó das aranhas, e destrói as casas também. Mas tá bom, vou ficando por aqui então. Obrigado por ter assistido e até o próximo vídeo.